Oi, gente, tudo bem? Está começando a partir de agora, aqui na TV Maringá, a sua vitrine de imóveis de Maringá e região. E é claro que no nosso programa, que é feito com todo carinho para você, eu tenho excelentes oportunidades em vendas e locações de imóveis aqui de Maringá e também da nossa região. Para começar o nosso programa, olha só que excelente oportunidade. Casa à venda, nova, localizada na rua Alvarinda Ferreira Jorge, no Bom Jardim, em Maringá. Acabamento de qualidade e possui espaços preparados especialmente para você. Possui uma suíte com closet e mais dois quartos. Cozinha com churrasqueira. Sala de TV e duas vagas de garagem cobertas. Área construída com 138 metros quadrados e área do terreno com 200 metros quadrados. Venha conhecer. Agende uma visita com um dos corretores da Imobiliária Sandri. 3224-5632 ou 99101-0944. Porto Rico você já conhece, né? Essa cidade maravilhosa, repleta de belezas naturais, localizada às margens do Rio Paraná. E aqui, logo na entrada, um grande empreendimento que vai mexer com a sua vida e da sua família. Navegantes Condomínio Ecológico. Esse empreendimento conta com uma vista incrível para o Rio Paraná e possui lotes residenciais e comerciais de 517 metros quadrados até 778 metros quadrados. O Navegantes Condomínio Ecológico possui infraestrutura completa e as obras estão a todo vapor. A área de lazer é fantástica, com salão de festas, piscina com ondas e piscina infantil, complexo de esportes, academia, beach tênis, playground, marina, posto de combustível, rampa náutica e muito mais. Venha curtir esse paraíso com a sua família. Condições especiais de pagamento, uma entrada e mais parcelas. Financiamento direto com a loteadora. E o plantão de vendas aqui no local está pronto para te receber. Venha fazer uma visita. Ou ligue 998240137 ou 998240158. Venha ser feliz com a sua família aqui nesta casa, localizada no Jardim Itália, em Maringá. Essa casa possui sala de TV integrada com a sala de jantar, cozinha e um ótimo espaço gourmet com churrasqueira. A cozinha está com armários, fogão e máquina de lavar louça. A área construída dessa casa é de 102 metros quadrados e possui uma suíte e mais dois quartos. A casa ainda conta com dois ares condicionados e acabamento em porcelanato. E aí, gostaram? Então não perca tempo e ligue agora no 98826-9102. Calor, te lembra o quê? Praia, né? Que tal você curtir esse calorzão com a sua família aqui na prainha de Porto São José? Bom, e é aqui mesmo que a loteadora CSJ tem um ótimo empreendimento para você. O Jardim Mirante São José é o melhor lugar para viver e investir. Localizado em frente ao Porto de Areia, na entrada de Porto São José. Com terrenos comerciais e residenciais a partir de 200 metros quadrados e infraestrutura completa. O lugar perfeito para viver momentos incríveis com a sua família. A
aproveite os valores especiais de lançamento. Visite o plantão de vendas no local ou ligue 3024-0283 ou 99910-1283. Nós do Band Imóveis estamos em mais uma belíssima casa aqui no condomínio Porto Rico Resort Residence em Porto Rico. Mas eu e o José Ângelo, o corretor, vamos mostrar. E olha só, essa casa aqui vai surpreender você, né, José Ângelo? Com certeza, sempre surpreendendo na posição, no tamanho, no gourmet, na piscina. Sempre uma novidade, sempre surpresa. Bem decorada, né? É maravilhosa. Quando a gente já entra na casa, a gente sente bem, a gente se sente em casa. Com certeza. A meta é essa, é entrar no imóvel, você se sentir dono dele, ele comprar você, você se sentir feliz. E aqui você pode convidar os familiares e amigos, que é uma casa ampla. Com certeza, uma casa ampla, pode trazê-los, todos os convidados vão se sentir muito bem. São quantas suítes? 4 suítes, ótima localização, próximas piscinas. Sem falar também aqui da área gourmet. Encantadora, sempre surpreendendo. Piscina. Piscina. E o valor aqui é especial também. Muito bom, basta ligar 44-99146-5058. É isso aí, gente, então não perca tempo e venha falar logo com o José Ângelo. Olá, pessoal. Seja bem-vindos a mais um Pedro Granado Imóveis na TV. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre esse mercado imobiliário maravilhoso em Maringá. O mercado está extremamente aquecido. Hoje aqui na nossa loja Conceito, aqui na Prudente de Moraes, muita gente comprando, muita gente alugando. E você que está aí na sua casa, está pensando, ó, em comprar o próximo imóvel, seja para renda, seja para aluguel, eu tenho uma ótima dica hoje para você. Quem está sonhando em um apartamento novo, super prático, funcional, metragem da família perfeita, 115 metros, na arquitetura mais linda da cidade, precisa conhecer o SEV. Então, a primeira dica hoje, gente, na venda, são os apartamentos do SEV Residence. Ele fica logo aqui atrás, né? Na Marechal Deodoro, quase esquina com o nosso estádio Willie Davis. Esse prédio já está sendo considerado um dos mais bonitos da cidade e com certeza é o mais bonito da Zona 7. Ele veio para mudar com o cenário da Zona 7. Se você olhar para a torre, para a fachada, você já vai ver a sua imponência. E lá em cima tem uma surpresa. Além dos espaços gourmets, brinquedoteca, uma portaria tipo recepção de hotel, você também vai encontrar o quê? Um rooftop com lazer super especial. Uma academia com pé direito duplo no lado direito, olhando toda a catedral, toda a região do shopping Avenida Center e também a zona rural da cidade, que para você malhar, perfeito. E do lado esquerdo, uma piscina de tirar o fôlego. Gente, vale a pena conhecer o Seven para quem quiser ter uma experiência única de morar num apartamento. A gente tem unidades para locação e unidades para venda. Ele é um 115 metros, são 3 dormitórios, sendo uma suíte, 2 demi, ou tem pessoas que fizeram 2 suítes. Mas pensa num produto que vocês precisam conhecer. E tem muitos apartamentos, tem um, inclusive, que eu, na minha opinião, é a oportunidade do ano, está com preço especial. Bom, gente, no programa de hoje, o que nós vamos falar mais? Oportunidade para locação. Agora é para você. Eu quero falar com você que quer dar um upgrade ou que está na sua cidade pensando em trazer sua empresa para Maringá. Pintou um ponto aqui para nós, exclusivo. Tá? O proprietário, depois de muito tempo com uma empresa, essa empresa desocupou e o proprietário trouxe o imóvel assim, prontinho para ser locado numa localização estratégica, no coração da Avenida Colombo, perto de tudo, num lugar que está sendo assim, super disputado hoje. E é que eu tenho certeza que você que está querendo trazer sua empresa, ou você que está aí, trabalha numa multinacional, ou já está em Maringá e precisa de maior visibilidade, esse imóvel comercial é tudo que você precisa.
Então vale a pena muito você conhecer. Você que está lá, preciso ampliar minha empresa, está pequeno, eu quero um lugar mais confortável, que me dê visibilidade, que me dê vitrine para todo mundo que vai entrar em Maringá, esse imóvel comercial vale muito a pena. Marque a sua visita com a nossa equipe comercial e a nossa equipe de locação vai atender você da melhor forma. Tenho certeza que você vai achar o imóvel que você precisa. Então, gente, programa de hoje, ó, oportunidade, Seven Residence e aluguel na Avenida Colombo com esse lindo imóvel especial para você, tá bom? Espero que você tenha gostado e siga a gente em todas as nossas plataformas no YouTube, no Theo Granado, no Instagram e no Pedro Granado Imóveis, tá bom? Grande abraço! Lindos esses lugares, né? Bom, Porto Rico e Porto São José você já conhece. E entre eles está o condomínio maravilhoso Royal Garden Resort Residence. Um dos condomínios mais completos às margens do Rio Paraná. Com espaços exclusivos e infraestrutura completa, contará com uma área de lazer fantástica. As obras da área de lazer não param e estão a todo vapor. O Royal Garden Resort Residence contará com piscinas adulto e infantil, ciclopista, pista de caminhada, campo de minigolfe, pet park, marina, rampa náutica, parque infantil e quiosques com churrasqueiras e muito mais. Venha desfrutar desse paraíso. Aproveite as condições especiais de pagamento. Agende uma visita e venha conhecer. 999751669. Aluga-se ótimo apartamento, localizado no Residencial Sumaré Parque 1, no Jardim Sumaré, na Rua Pioneira Maria Aparecida Araújo de Siqueira. Possui 2 quartos, sala 2 ambientes, cozinha e vaga de garagem. Área útil de 45 metros quadrados. O edifício possui salão de festas e mini quadra. Agende uma visita com um dos corretores da Imobiliária Sandri e venha conhecer. 3224-5632 ou 99101-0906. À venda esse ótimo terreno, localizado na cidade de Itambé, próximo ao centro da cidade. O terreno é de esquina, possui 312 metros quadrados e está quitado. Não perca essa oportunidade. Ligue agora 99989-0055. Agora eu vou te mostrar onde você pode morar muito bem aqui em Maringá. Há 2 minutinhos você já está no centro, pertinho de tudo. É aqui no Jardim Gambini, um loteamento muito bem localizado na nossa cidade. O Jardim Gambini está localizado na Avenida Joaquim Duarte Moleirinho, entre a Avenida Nildo Ribeiro da Rocha e Contorno Sul, ao lado do Jardim Itália, área nobre de Maringá, e próximo ao Unique, o mais novo centro médico da cidade. No Jardim Gambini você encontra tudo o que precisa, escolas, supermercados e demais comércios. O Jardim Gambini tem infraestrutura completa, com monitoramento 24 horas por câmeras. São lotes comerciais e residenciais a partir de 300 metros quadrados. Inclusive, tem terrenos liberados para verticalização. E a forma de pagamento é bem facilitada. Você pode dar seu veículo como entrada, usar um consórcio contemplado ou até mesmo financiar, pois o Jardim Gambini está liberado para construir. Vale a pena conhecer. Visite o plantão de vendas no local ou ligue 99972-2444. A venda terreno.
localizado na Rua Colômbia, no Jardim Alvorada. Área com mais de 3.234 metros quadrados e com toda a infraestrutura. Para saber mais, converse com um dos corretores da Imobiliária Sandri. 3224-5632 ou 9-9101-0944. E aí, gostaram do nosso programa de hoje? Eu adorei! Mas amanhã eu volto com mais oportunidades para você e para sua família. Tchau!